Olá, olá, cordias, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu estou aqui mais um vídeo de Roblox. E no vídeo de hoje, gente, eu vou estar no mapa de esconde-esconde. Gente, eu tô meio doente, mas não liguem. Então, gente, e eu comecei a gravar quando eu tava escolhendo, tipo, o mapa, os modos. Por quê? Porque eu já tava, né? Eu entrei atrasada, gente. Eu nem sabia que ia ser esse mapa e o modo. Eu tô percebendo que é polícia e ladrão. E tem dois procuradores e o resto do mapa, né? Tem que fazer um objetivo, se esconder e não ser achado. Entendeu, gente? Então eu tô aqui dentro desse armário, ó, e a gente consegue espionar, mas só os escondedores conseguem clicar aqui, ó, nesse botão em cima da loja. A gente clica e consegue ver, ó, qualquer pessoa, só menos o, né? A polícia não consegue. A polícia não tem esse botão. O procurador. Vocês podem ver que já acharam uma pessoa. Tá lá dentro. Vocês podem ver daqui, ó. Sabe esse número aqui, gente? Embaixo desse. Aqui, ó. Esse número gigante. Esse aqui, ó. 100 passos. Significa que ele tá 100 passos de mim. E vai. Ele vai abaixando, vai aumentando. E a gente consegue também ver daqui. Mas como eu deixei o gráfico no baixo pra, né, não travar o vídeo, eu vou aumentar só um pouquinho. Deixa eu ver o 2. Gente, ele tá chegando muito perto. Ele tá 47 passos da gente. E, gente, eu joguei umas partidinhas pra entender o jogo. Aí eu consegui comprar essa lagartixa aqui. Aqui, ó, você clica em loja, tem esse special aqui, ó. Ou você pode comprar pra ver aleatório, ou você pode comprar. Eu já atualizou, gente. Apareceram outros pets, eu acho que a cada... Aqui, ó. Loja atualiza a cada, acho que 10 horas. Ó, aparece pets novos. Eu tenho 57 gemas e... 119 gemas. Eu já tô esquecendo até tudo do número agora. Aí a gente consegue comprar só nenhuma. Só esse daqui, esse papagaio aqui. Mas o pet que eu tô, eu acho que é bem raro. Deixa eu ver. Aqui, ó, inventário. Inventário de pet. Eu tenho esse dragão. Eu tenho esse daqui. Eu tenho esse leão e essa cabeça de noob. Mas eu vou vestir isso daqui, meu leão, porque ele custa mais caro, então ele deve ser mais especial. Gente, acho que eu vou sair daqui, porque aqui tá muito noob. Meu Deus. Não me viu. Gente, eles não me viram. Corre. Pula. Vê o policial aqui, é meu filho. Só falta 3 pessoas, gente, pra as polícias achar e pra terminar o jogo. Gente, que eu ficar caindo assim, eles vão me perceber. Gente, tem uma polícia. Qualquer polícia. Tem um aqui e tem um aqui. Acho que o mais próximo é esse. Aquele ali, ó. Tá ali. Sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, acabou, gente! Consegui sobreviver!
Aleluia. Aê, gente. Olha quanta gente tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Contando comigo, tem 13 pessoas. Vamos lá. Vamos ver que modo vai ser. Vai ser... padrão. Então, tipo, um esconde-esconde mesmo. Normal, igual na vida real. Achou? Vai embora. Bom, perdeu. Ai, gente. Ah, não, gente. Esse mapa é muito ruim. Quando eu tava testando, eu entrei... Se tem peço, não tem lugar pra se esconder. E agora... só vai ser uma pessoa, eu acho. E eu tenho 11% de C. Vamos ver, foi... foi alguém. Eu não sei quem era. Eu não tenho a foto. Eu acho que vai ser preocupante. Acabamos de estar aqui. Eu não gosto desse mapa, gente. É muito ruim. Do céu, eu vou ir de lugar e eu espero que seja bom. Queria estar naquela árvore lá, a árvore é boa. Eu acho que aqui tá legal, dá pra descer mais. A gente parou. Ok. Relação, eu até agora não escondi. Bora pra casinha de cachorro. Ó, gente, eu também tenho essa melancia aqui, ó. Que ela é super baratinha, então eu comprei. Então, subi aqui, ó, galera. Tem esse negócio azul no chão, são os transportes. Você consegue transportar para alguns lugares e ficar aqui. E eu vou ficar literalmente aqui. Então, aqui é o procurador, gente. O observador ali. Você pode ver que não tem azul, né? Porque são dois, então não dá pra... Eu lembro que quando eu tava se escondendo, tinha um cara bem no outro sofá ali, lembra, gente? Eu só não sei, ele saiu de lá. Ai, meu Deus, ele tá muito perto! Ah, não tá não, porque eu tô lá, ó. Tô ali, ó, pendurada ali, ó. Naquele casquinho ali, ó. Aqui, ó, esse negócio aqui, ó. Tô lá dentro. Gente. Tá trebuchado. Ali eu sei que não é, porque só existe um transporte pra cada lugar, eu acho. Olha onde tá. Ok. Tá muito perto. Ixi. Viu indo pra lá. Corre. Gente, tinha um monte de gente lá. Vocês viram quando eu voltei? Gente. Lá eu ia achar todo mundo no mapa. Tô aqui, eu mudei de lugar. Bora. Fica por aqui. Corre. Gente do céu, que gente tá atrás de mim. Ai! Lá em cima. Oh my God! Rápido. Gente! Ainda bem que eu tava olhando na tela dela, vocês viram, né? Como que é importante.
vai subir aqui, ó. Gente, ele tá muito atrás de mim. Entra por baixo? Não, ele vai entrar por cima. Corre. Gente, galerinha, meu Deus! Socorro, gente! Ai, gente, meu Deus! Gente, fala aí nos comentários, gente. Vocês já jogaram esse mapa? Por favor, fala aí, gente, que eu quero saber, gente. É muito engraçado, gente. Agora tá de mim desde o começo do jogo. Tá aqui na casa de cá. Ai! Corre! Ai, ai, não vale, né? Tá muito mais rápido. Mas também o cara é bobo, ele fica batendo. Ah, não vale, hein? Não é importante. Olha a velocidade do cara. Não, ele deve ter comprado isso aqui, ó. Não é possível, não tem como ser tão rápido. Todos venceram. Mas não perdi. Ah! Mas eu durei bem mais tempo. Vamos lá, gente. Eu quero que seja eu. Eu quero que seja Lomba. Que olha. E essa vai ser a última partida que a gente vai jogar. Ou esse vídeo vai ficar muito longo e eu não quero editar. Um vídeo tão longo. Ah, não, de duas pessoas. Gente. Vamos ver. Que jogo é esse, gente? Jogar o mapa já joguei. Mas não. Eu tenho 12% de ser, gente. Foi essa menina! A cabeça dela é bem grande, né? Aí ficou assim, ó. São duas pessoas e agora eu tenho 13% de si. Tá, foi as duas. Amizade. Bora lá. E eu? Ali, ó. Vamos subir. Um monte de gente, tá, Rafaela? Claro que não, a gente precisa abrir. Claro que não conseguiu. Bora. Gente, eu sei que você quiser jogar com seus amigos sozinho, dá, gente. O servidor privado é grátis. Ai, gente, eu falei pro lugar de nascimento. Oh, não! Oh, não. Ainda são dois procuradores. Lascou, não me escondi. Me escondi. Por aqui, né, Rafaela? Opa. Ok, vou ficar atrás desse quadro. Ó, oh, agora tem... Ixi, a menina travada. Agora que vai demorar. Vou ver a outra.
A outra não, a outra parece que ela só é, sabe? Não consegue jogar direito. Na sua da porta, não sei onde ela tá. Eu tô bem ali, gente. Não, brincadeira, eu tô em outro lugar que nem eu sei. Onde eu estou? Ela está bem longe de mim. Deixa eu ver. Ah, tá. Eu tô em cima daqui. Eu tô do lado da... Eu tô em cima do negócio de cimento, gente. Ali, ó, procuradora ali, ó. Ali. Aí tem essa daqui. E tem essa daqui, ó. Que era pro. Eu venho dali, ó. Gente, 49 pausos. Aquela... A Jaque é quadra. Uma delas achar, mas ela tá mais perto. Ó, ela tá ficando mais longe. Só acho que é essa daqui, né? Essa daqui do outro. Ó, gente. Gente, não liguem. Eu estou com a cabeça. Gente do céu. Meu Deus, eu tô ali naquele quadro azul ali, ó. Antigamente eu não falava, já era. Daí só tem um jeito de ir, né? Subindo aquele quadro ali amarelo. Vamos ver, tem alguém lá. Meu Deus, ela tá subindo. Ah, tá. Tá tentando subir aqui no sofá, gente. Porque esse daí, mulher. Você não era um outro, não. Pegaram mais um. Agora só sobraram 6 pessoas que tinha 11 pessoas. Cada partida, né? Vamos encontrar. Agora tá ficando sem perseguido? Vocês nunca vão ganhar, sabe? Né? Muito bem. Achou. Pegou! Gente do céu, será que eu vou encontrar? Era, a gente, você pergunta, tá perto, Rafael? Não, é porque eu tô em cima dela. Mas ela não tem como ir pra lá sem ir no sofá, gente. Então, tá no caminho do céu. É. Bora lá. Não, ela vai subir no sofá. Pera, vamos ver. Vamos ver. Ela vai ser. O João já tinha subido esse sofá e encontrado. Deixa eu ver o que tá aqui. Não tem mais ninguém. Não tem ele também. Tá observando. Olha, gente. Eu tô até ali, ó, pra dar uma dica. Olha só, o super 4 daqui tá. Esse daqui tá meio perto de chegar. Eu sou no mesmo lugar. Oxi. Vamos ver. Acho que não vai encontrar, não. Tem menos de um minuto pra achar, gente. 44 segundos. Vamos ver. Tá pra ela, quanto de gente ali. Eu acho que esse daí é o menino que tava comigo. Deixa eu ver. A gente dobraram 4 pessoas em 16 segundos. Mas, gente. Bom, tipo, papiga, ganhamos! Então, espero que vocês... Espera que eu tenho que comprar alguma coisa, gente. Mas o vídeo tem merecido essa meta de like. Meta de like, gente. Tô falando meta de like. Deixa eu ver. Pets. Dá pra comprar um pet. Vamos ver que pet vai vir, gente. Espero que venha mais raro da loja. Vamos, gente. Ah, eu acabei de ter. Ah, gente. Tem outra coisa pra comprar.
pra não, pichação. Então tá, 400. Deixa eu ver em alguma missão, gente. Não. Pera aí, gente. Deixa eu entrar aqui. Eu já faço aqui o um negócio, né? 14% de C. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Imagina, sou eu. Aí eu continuo o vídeo. Eu sou um escondedor. Saiu do jogo. Então tá. Espero que vocês tenham gostado. Deixa muito seu like, inscreva no canal, clica no sininho pra perder nenhum vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau. Fui. Até o próximo. Valeu. It feels so good when you are around.